for one and one for all. Várias adaptações de Os Três Mosqueteiros, clássico de Alexandre Dumas, foram levadas ao cinema, mas nenhuma com a pegada pop dessa aqui. Logan Lerman é D'Artagnan, jovem espadachim que deseja ser um dos mosqueteiros do rei e que vai se juntar a Athos, Porthos e Aramis para proteger o trono da França dos avanços do cardeal Richelieu. Surely the king should be the most powerful piece. The king is the most important piece, but he's vulnerable. He needs protection. E das artimanhas de Milady de Winter. The king will be outraged. The queen will be executed. France will have no choice but to go to war. Richelieu ganha o humor negro de Christoph Waltz. I assume this is the part where I'm supposed to laugh maniacally and regale your majesty with the details of some diabolical plot. Já a Milady tem a graça letal de Mila Jovovich. E Orlando Bloom entra em cena como o malévolo Duque de Buckingham. As I recall, last I saw you, you were on your knees as well. Most unfortunate habit. It's a habit I shall have to break during our next encounter. Alexandre Dumas, também autor de O Conde de Monte Cristo, revitalizou o romance histórico francês, combinando fatos e ficção em obras populares. Para tornar a mistura ainda mais atraente, o diretor Paul William Scott Anderson preservou os duelos de esgrima e ainda inseriu outras surpresas bélicas. Um por todos e todos por um, aqui no Telecine.